Há muito tempo, na madrugada desta era, a Senhora dos Elementos empunhou a sagrada espada da virtude e dançou sobre as areias da Mãe Terra. Bebeu das nascentes míticas da deusa montanha, deixou seu âmago ser lavado pelo fluido telúrico do ventre da rocha. Forjou o áurico peito em chamas ardentes e neste fogo alquimizou suas paixões mais recônditas. Deixou-se transportar para etéreos rincões do elemento ar. Pairou sobre todas as criaturas. Alentou todos seus conheceres. E por fim, descansou entre os homens, embalando-os ao som da música de seu sagrado corpo. Instalou-se no mais íntimo de cada ser. E pelos éons vai apaixonando amantes, inspirando poetas, extasiando filósofos ou simplesmente soprando alento em cada ser.